Val, feliz sábado, bom final de semana para você, para sua família. Alguém tá aqui? O Levi também, que tá gigante. 20 semanas nós entramos hoje e eu tô tão feliz. Eu comecei a sentir ele semana passada e foi tão emocionante, foi tão incrível. Eu levei um susto assim, tipo, meu Deus, começou, começou. E é tão maravilhoso viver a gestação e não tem como você viver a gestação e não ficar maravilhada com o poder de Deus, com a grandeza de Deus. Nos detalhes, assim, desde quando eu descobri que eu tava grávida, assim, nos detalhes e total dependência, né? Você faz a sua parte, você se cuida. Graças a Deus, tô conseguindo manter. Quase todos os dias na academia, enfim, a sua parte, a suplementação, tudo, né? Você faz a sua parte. Mas é um momento de tanta dependência, assim, de entregar na mão de Deus e carregar algo que Ele criou. Isso é tão poderoso, né? Você poder gerar realmente. Eu já começo a me emocionar. Mas eu tô muito feliz, muito grata a Deus, curtindo cada momento, assim. E agradecendo, agradecendo a Deus pelos mínimos detalhes e, enfim, é surreal, né? E colocando muitos louvores pro Levi ouvir. Tudo bem que ele já me ouve desde o começo, né? Cantando e cantando e cantando e cantando, mas colocando uma playlist assim especial. E falando sobre playlist especial, eu tô com meu coração assim, com tanta expectativa para esse projeto, o da igreja, porque é algo que queima tanto no meu coração. E eu gravei o projeto com 3 meses, ninguém sabia ainda, né? Não, só minha família. 3 meses, quase 4, a gravação. E eu lembro de todas as vezes que eu tava ali já ministrando, cantando. Eu falei, meu Deus, agora eu já tenho. Tem dois corações chamando e pulsando por ti, Jesus. Mas eu tô fazendo esses stories aqui pra lembrar vocês que tá chegando o lançamento da primeira música desse projeto, que tá muito único, assim. Ele é um projeto diferente de todos. E a música Toda a Terra vai ser lançada dia 4. Então anota aí, tá chegando dia 4. Crie muitas expectativas no seu coração, e o desejo do meu coração é que tudo que nós vivemos ali como igreja, naquele dia da gravação, você possa viver dentro da sua casa, com a sua família, dentro da tua igreja também. Então, anota aí que tá chegando dia 4, Toda a Terra.